Noite, seja bem-vindo ao passo a passo. Neste vídeo, eu irei ensinar como derivar a função arco cosseno de 1 menos x ao quadrado. Bom, para derivar essa função, primeiro nós precisamos aqui, ó, aplicar a propriedade de derivação do arco cosseno. Quem quiser aprender a deduzir esta propriedade, eu deixarei aqui no card desse vídeo. Agora, a propriedade diz o quê? Que a derivada do arco cosseno vai ser menos u', ou seja, a derivada de u, sobre raiz quadrada de 1 menos u ao quadrado. Meu u é 1 menos x ao quadrado. Meu linha vai ser a derivada disso daqui, portanto, menos 2 vezes x. Aplicando aqui a propriedade, então vou ter que a derivada vai ser menos 2x sobre raiz quadrada de 1 menos 1 menos x ao quadrado ao quadrado. Elevando aqui este valor ao quadrado, né, eu vou ter o quê? Ele é 1 menos x ao quadrado vezes 1 menos x ao quadrado. Portanto, eu vou ter x à quarta menos 2 vezes x ao quadrado mais 1. Vou substituir aqui um valor. Então, eu vou ficar com a raiz quadrada. Não, vou ficar com 2x sobre a raiz quadrada de 1 menos x à quarta menos 2x ao quadrado mais 1. Distribuindo esse negativo aqui para dentro do parênteses, eu vou ter isso aqui: menos x à quarta mais 2x ao quadrado menos 1. Este menos 1 aqui vai cancelar com este. Então, eu ficar com menos x à quarta mais 2x ao quadrado. Agora, eu vou fazer o quê? Isolar o fator comum, que é o x ao quadrado. Então, ficar com x ao quadrado vezes 2 menos x ao quadrado. X ao quadrado, se eu retirar da raiz, vou ficar o quê? Com x, que raiz de qualquer coisa elevado ao quadrado é ela mesma. Então, ficar aqui, ó, com 2 vezes x sobre x vezes raiz quadrada de 2 menos x ao quadrado. Esse x anula com esse, então tenho 2 sobre raiz quadrada de 2 menos x ao quadrado. Esta aqui é a resposta do exercício.